aí, louquinhos por games! Estamos aqui mais uma vez para mais um Escape de Roblox. E hoje nós vamos ter que fugir da creche e tem um bebê gigante que vai tentar pegar a gente, Toninho! Ai, será que nós vamos conseguir escapar, pessoal? Nossa, eu já tô vendo pedaços de players. Eles estão caindo e não tá conseguindo escapar. E eu te convido, pessoal, a vir fazer parte da nossa família de loucos por games. Você sabe como? É muito fácil, é só clicar no botãozinho aí embaixo, se inscrever no canal, deixar aquele joinha e ativar o sininho para não perder nenhuma gameplay do nosso canal, pessoal. Então vem, vamos lá. Olha, o Toninho já achou a saída. Ele quebrou o berço. Toninho, você quebra o berço, você vai ter que pagar um novo. Valendo a regrinha, pessoal. Perdeu, passa a manete. Olha o tamanho desse lápis. Eu quebro o berço porque eu tenho que escapar daqui. Você tem que escapar, eu sei que você tem que escapar. Mas é o mesmo jeito de Olha que escapar. Lápis gigante. Esse é o mesmo jeito de escapar quebrando. Ah, quebrando? É. Ah. Nossa, Toninho, eu tô precisando comprar uns lápis de cor desse pra ser gigante. Eles nunca vão acabar, você pode apontar eles pro resto da vida. Olha! Não. Soldadinhos igual você tem, Toninho. Mas vamos fugir deles antes que eles... Eles pegam? Não, antes que eles atiram em nós e a gente... Nossa, morrer. Então toma cuidado. Toninho tem esses soldadinhos, é, já quebrou a maioria, né, Toninho? A gente pisa neles sem querer, eles quebram, fraquinho. Olha, olha, tem mais em cima. O meu é verde, vermelho e amarelo. E amarelo não, e bege. E bege, isso mesmo. Verdade. Igual do Toy Story. É, é verdade, igual do Toy Story. Mas tome muito cuidado, porque se você perder, vai me passar a manete. E é muito fácil. Olha, aviãozinhos. Nossa, que maneiro, Toninho. Vamos fugir. Será que dá pra você pilotar um avião desse? Não. Não, né? Não. Nossa, cuidado, hein? Cuidado. Olha. Nossa, uma madeira vazando leite. É? Deu até vontade de tomar um leitinho gostoso agora, né, Toninho? E labirinto. Ixi, labirinto. Consegui a menina. Labirinto é o terror. Labirintos são muito ruins. Ai, Toninho, acho que é aí, você vai achar. Isso, Toninho, achou a saída. Que beleza, Toninho, mandou bem. Agora eu acho que você consegue sair. Aí. Nossa, lasers. Cuidado que isso é uma armadilha, Toninho. Se você encostar nos lasers, você, ó. Cuidado. Ó, o menino azul achou a saída também. Vai, pula, Toninho. Isso. Faz o jackpot. Ô, Toninho. Você vai deixar eu jogar alguma hora? Ou você vai passar esse aí todo também sem cair nenhuma vez? Às vezes eu vou morrer. Eu quero jogar. Vai, Toninho. Eu sou bom. É bom. Será que passa na porta? Olha, passou na porta. Cuidado, Toninho. Tem esses cones vermelhos aí. Você encostar neles já não, era. Não, é cone. É espeto. É espeto, mas olha, eles têm chupeta. A... Credo. Chupeta. Chupeta. Eles têm a forma cônica, olha aí, ó. Mas Toninho, na hora que você chegar no próximo checkpoint, nós vamos fazer um desafio pra você que tá aí assistindo a gente. Eu cheguei no próximo. Chegou. Então agora nós vamos lançar o desafio. Até o Toninho chegar no próximo checkpoint, eu quero ver se vocês são velozes pra deixar o like e se inscrever no canal. Vai lá, Toninho. Valendo. Vai, Toninho. Vamos ver se você vai ser mais rápido que o pessoal de casa. Vai, Toninho. Vai, Toninho. Vai, Toninho. Quero ver se você vai ser veloz. Vai, Toninho. Tá quase, tá quase. Dá a volta, vai. Vai, só falta uma, Toninho, só falta uma. Isso. Vai, Toninho, pulão. Isso, Toninho, cadê o checkpoint? Cadê o checkpoint? Cadê o checkpoint? Aê! E aí, pessoal? Conseguiu deixar o like? Conseguiu se inscrever no canal? Ah, se conseguiu, vocês estão de parabéns, porque o Toninho foi ligeiro, viu? Olha o bebê. Olha o bebê, Toninho, ele tá dormindo. Não acorda ele não, hein? Olha o tamanho desse bebê. Você acha que se ele acordar, ele vai ficar feliz? O choro dele deve causar um terremoto aí. O choro dele é assim. Bé! Credo! Bé! Credo, vai então, Toninho. Cuidado, hein? Cuidado. Ele tá vindo o olho. Não, tá não. Ele tá dormindinho ainda. Silêncio pra não acordar o bebê. Nossa, mas ele tá até roncando. Ele tá até roncando. Será que é por aí que você tem que ir? Sim. Ah, é verdade. Nossa, tem mamadeira pra todo lado também, né? Ah, é verdade, isso aqui é uma creche, gente. Então tem muitos bebês, então tem muitas mamadeiras também. Eu tô vendo que ele vomitou. Eu tô vendo que eu não vou jogar hoje, né? Ele vomitou. Nossa, olha lá o bebê, o esgoto, eca. Não é esgoto, ele vomitou. É vômito? Mas como que ele comeu uma coxa de frango inteira? Eu dei só uma mordida, comeu um hambúrguer inteiro. Vai, Toninho, você vai conseguir. E eu tô esperando que você não consiga, porque eu tô querendo jogar, né?
Toninho não me deixa jogar, pelo amor de Deus. Daqui a pouco eu vou ter que fazer a regra de um checkpoint cada um. E agora, Toninho? Como você vai conseguir sair daí? Eita! Ele me engole. O bebê engoliu, sugou o Toninho. Que horror! Eca! Credo! O bebê tem dente na garganta. Que horror! Vai lá, Toninho, vai e lá, é Toninho. É dente afiado, que tem sangue. É, muito afiado. Aquilo não é sangue, é a gengiva dele. Eita, Toninho, chegou perto demais. Mas pode ser sangue. Tô achando, né, que o Toninho perdeu de propósito, viu? Só pra eu jogar. Sim, eu gosto de você. É, eu sei que você gosta de mim, eu também gosto de você. Também gosto de você, gosto muito de você, gosto muito de você. Vaguinhos, faz. Eu não quero encostar não, porque eu encosto e vou perder. Vaguinhos, faz. Não, agora eu não vou cair mais não, meu filho. Agora, ai! Toma, vaguinho. Agora eu vou jogar até acabar. Até acabar esse escape aqui. Será que eu vou conseguir passar isso tudo, Toninho? Sem cair nesses intestinos? É no intestino que faz o cocô, você sabia? Ixi, mais dentes? Nossa! E esses dentes estão parecendo bem afiados. Eu que não quero encostar neles. É igual o jogo do Hospital Zumbi que você jogou com Olha, a mamãe. É verdade, rapaz. Tem esses dentões afiados, né, Toninho? É, e é igual o do Hospital Zumbi que você Nossa. Jogou com a mamãe. E agora? Feinha. Olha as veias dele. As veias? Isso é veia. É as veias dele. O cérebro. Cérebro? É, em braço. Não, isso aqui não é cérebro não, isso aqui é intestino ainda. É onde sai o cocôzão dele. Que horror. Será que o bebezinho... Ah, o cérebro aqui, ó. Será que o bebezinho vai fazer... O bebê comeu o cérebro? Cérebro de quê? De passarinho, de galinha? Ixi, chegamos no pior lugar do cocô. Ai, não me caga não. Se encostar. Não me faz cocô, não! Se encostar, não morre. Por onde será que nós saímos? Morre sim, olha lá, ó. Ixi! Vai, Toninho! Eu perdi! Que doideira! Eu já tava lá no outro checkpoint! Você vai conseguir, meu amor, hein? Eu confio em você! Eu acho que você tem que ir correndo e pular, porque pulando assim... Ah, conseguiu! Agora você vai conseguir! Ah, agora você vai ter que... Nossa, tem mosca dentro do cocô do menino. Ixi. Olha lá, a menina passou dentro do cocô e não morreu. Eca. Ficou com cara de cocô. Que horror. Cheio de mosca, Toninho. Olha que loucura. Você passou agora. Não é possível, né, gente? Ah, em cima do checkpoint. Muito bem. Você tava sentado. Não, eu tava agarrado. O que, que será que é isso, Toninho? Será que é lencinho? Ah, não. Olha, o lápis. É. Cote lápis. Será que é a agenda dos bebês? Vai, Toninho, vai, Toninho. Não perca tempo, que nós precisamos escapar dessa creche. Fala em creche, o que, que a gente vem fazer numa creche, Toninho? Eu acho que a gente é criança. Será que a gente é criancinha? Será que nós somos bebês? Não, será que a gente é criança de 2 anos, 3, 4? Nossa, a gente tá bem grandinho pra estar numa creche, você não acha, não? Não. Faz o checkpoint, checkpoint. Morre. Olha isso aí, pega velocidade, hein, Toninho? Você viu a menina correndo rapidão? Esse é o pior da minha época. Vai, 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 vai. Ixi! Uou, que pulão! Vai, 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 você vai é conseguir. Muito pior. Você vai conseguir. A mim? Cuidado, cuidado, cuidado. Muito, chega na beiradinha. Muito mais pior. Cuidado, cuidado, você não morreu ainda. Chega, pula no outro pneuzinho. Isso, cuidado, pula no outro pneu. No do verde. Isso, Toninho. Será que você vai conseguir sair? Não vai conseguir sair. Eu achei que você iria conseguir. Agora eu vou conseguir, Toninho. É. Na super velocidade eu vou conseguir. É. Super pulo. Eu acho que não. Será que eu vou conseguir, Toninho? Não. Agora eu vou. Vou chegar da beiradinha aqui, ó. Ah, consegui. Uhul. Consegui. Uhul. Nossa, é muito difícil. Será que eu consigo aqui? Isso, uhul. Ixi. Nossa, tem que ficar driblando, dando olé nesses soldadinhos. Diz adeus. Eita! Nossa! Quase que eu caí! Esse aqui tem uma pegadinha, rapaz. Aqui, ó. Onde eu vim parar? É aí mesmo! É aqui mesmo? É. Ah, agora eu perdi a minha velocidade. Mais uma vez num túnel. O que será que tem aqui agora, Toninho? Nós já escapamos? Nós já estamos fora da creche, pessoal. Eu acho que agora vai ser mais fácil. Porque o bebê não tá lá aqui na rua pra perseguir a gente. Os bebês não podem sair da creche sem um adulto acompanhar. Né, Toninho?
Mas eles podem se esconder? Não, eu acho que eles não saem da creche pra perseguir a gente, não. Eu acho que passando daqui a gente vai conseguir. Esse esgoto quebrado, olha. Tudo quebrado. Ah, não! Não, não, não! No finalzinho! Não acredito nisso! Nossa, Toninho, você vai ter que passar sozinho. Ah, não, cara! Eu já tava pertinho! Só faltava uma curvinha lá pra eu conseguir. Ah, não. Deu ser, rapaz. Agora é o Toninho que vai conseguir, eu não. Toma, né? Ah lá, o esgoto tá jogando esgoto nas flores. Cuidado, Toninho. Cuidado. Elas morrem. Cuidado. Vai, Toninho. Isso. Agora vai devagarzinho. Vai devagarzinho que você vai conseguir. Vai, Toninho. Só falta uma beiradinha. Vai, Toninho. Uou! Venci! Parabéns, o Toninho venceu. Nosso toque especial. Yes! Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. É. Se gostou, deixa um like. E se inscreve no canal. Um beijão pra todos vocês. Venham fazer parte da família dos Loucos por Games. Até os próximos vídeos e... Fui!